Frente Popular pelo Transporte Público em Belo Horizonte. Lançamento realizado em protesto em frente ao restaurante de esposa do prefeito da capital mineira. O estabelecimento tem como principal acionista Mônica Moman, esposa e dependente do prefeito Fáudio Noman. Na noite de quinta-feira, dia 25 de janeiro, um grupo de cerca de 30 ativistas divulgou o manifesto de criação da Frente Popular pelo Transporte Público em protesto em frente ao restaurante de alto luxo de Belo Horizonte. O restaurante Olga Nur tem como principal acionista Mônica Noman, esposa e dependente financeira do prefeito de Belo Horizonte, Fáudio Noman, além de levar o nome de sua mãe. Os manifestantes abriram faixas e sinalizadores, tocaram instrumentos e lançaram um documento de criação desta Frente Popular. No documento, consta a extensa avaliação dos problemas cotidianos do transporte municipal e metropolitano de Belo Horizonte, além de 14 reivindicações, entre elas o encerramento imediato de todos os contratos de concessão vigentes, a criação de conselhos populares para o controle social do transporte, a ampliação imediata do quadro de horários de linhas e criação de um bilhete único metropolitano como o primeiro passo para a tarifa zero em todo o sistema. É isso, Bruno. É isso, vamos dar sequência aqui. O grupo escolheu o restaurante da família do prefeito para fazer o ato, de modo a evidenciar que, enquanto a população sofre com a precariedade do transporte coletivo, o prefeito e sua esposa lidam com negócios milionários e são ligados à família Lessa, do grupo Saritur. Olha só a coincidência, Alan. Principal empresa de ônibus na região metropolitana de Belo Horizonte. Cabe lembrar que o prefeito foi quem assinou também o atual contrato de concessão do transporte coletivo metropolitano, em 2007, na qualidade de secretário de Transporte e Obras Públicas. Assina no manifesto de criação da Frente Popular pelo Transporte Público mais de duas dezenas de entidades e movimentos, dentre eles a Associação Metropolitana de Estudantes Secundaristas e o movimento Tarifa Zero BH. Ressaltar aqui, Alan, a ideia de um bilhete único metropolitano é uma grande ideia, porque a rede metropolitana de Belo Horizonte ela é muito integrada. E pelo menos as cidades conexas, vizinhas, aquelas que estão coladinhas com Belo Horizonte, tem a população que vai e vem, tanto de BH para Contagem, por exemplo, como Contagem para BH, e assim vai. Se não tiver um consórcio para administrar isso, uma espécie de Metroplan mineira, vai ficar a Deus dará quem sabe o dia. E só por coincidência, né? Pensar maldade, quem diria, né? Por que será que tem uma sociedade, uma aproximação entre o dono da maior frota de ônibus e o prefeito da cidade? É só coincidência, né?